Além, agora que um grande amigo da comunidade meu saiu, eu vou fazer um incêndio na minha própria casa em homenagem a ele. Meu Deus, vai acabar o óleo, Ih, vai acabar o óleo. Agora que eu fiz o top 10 cortes dos animes, eu tenho que colocar num lugar bom. Aqui dá pra ver, né, gente? Então tá, né? Até mais, amigo. Até mais, até mais, até mais. Essa porra não pega fogo, não? Como é que funciona? Está dando certo. Muahahaha. Muahahaha. Aqui, ó. É o seguinte. Vai dar certo. Vai dar certo, família. Caralho, mano. O fogo tá sugando a luz, velho. Buraco negro reverso. Afinal, como é que é capaz alguém de tirar foto de um buraco negro se ele suga a luz? Isso prova que o Brasil é um dos animes mais avançados da Terra. Eu falei Brasil como anime. Velho, eu tô muito viajado. Sai, pontinho branco. Eita porra. Exatamente, deu ruim. Calma aí. Calma aí. Todo esse esforço aqui não foi em vão. Vai dar. Vinagre não pega fogo, não? Droga. Meu plano falhou. Eu achava que vinagre era infalhável. Inflamável. É o seguinte, família. Agora eu taquei álcool e tem que dar bom. Se não dá bom, deu merda. Essa despedida tem que ser minha. Despedida de 4 minutos e pouco, mas tem que ser minha. É o seguinte, saquem só. Eu taquei álcool aqui porque eu sei que é inflamável. Véi, álcool não é inflamável também? Álcool é inflamável, né? O cara tacou álcool na minha mão e depois saca fogo. Dá certo, tem que dar certo. Pegue fogo. Eu vi no GTA San Andreas que dá certo. E galho. Agora vai. Porra, tem que... Agora vai. Eu vou arrancar papel pra fazer esse enfeite. No churrasco. Vai dar bom. Vai dar bom. Fazer fogo. Estão vendo? Folhas de papel. Agora dá bom.
Agora dá bom. Agora dá bom. Calma aí. Tem que ficar aqui, outra tem que ficar aqui para dar certo. Tem que pegar fogo por fora e por dentro. E meu Deus, já molhei tudo e eu molhei minha mão de álcool e minha mão vai pegar fogo. Agora minha roupa tá com álcool, agora eu vou pegar fogo também. Isso vai ser uma despedida pro cara e pra mim. Centro Universal Memes vai ser uma despedida, velho. Quer dizer, só Centro Universal, né? Vai ser uma despedida pra mim e pra ti, porque minha mão tá pegando fogo. Mentira. É só bait, família, é só bait. Boa, porra. Agora vai. Ai, meu Deus. Ih, errei o papel. Meu Deus, tá dando certo, velho. Minha última tentativa. A minha última tentativa deu falha, mas as outras eram bom, então tá dando bom. Ih, desligou a câmera. Aê! Centro Universal, até mais, cara. Talvez você volte. Fiz uma fogueira pra ti. Olha só, gente. O fogo tá meio ruimzinho, mas tá dando. Ainda tem esperança. Quer dizer, esperança caralho, né? Isso daqui seria o fim do mundo. Além mais, fogo vai acabar com o mundo, já que o sol é feito de fogo. Vi na Wikipédia. Veja só, eu fiz um churrasco de fogueira pra se despedir de você, meu bom amigo. Espero que um dia volte para solarmos canais grandes, leigos, juntos novamente. Meu Deus do céu, velho, eu tô muito chapado. Não deveria ter aceitado aquela coca zoada do Nego Zezo. Foda. Vamos pegar o tronco aqui. Tá tudo bem. Vamos voltar pro incêndio. Bora ampliar o incêndio. Ué. Meu plano deu errado. Foi isso. Dancinha. Pegue fogo. Queime. Eu quero que você morra no fogo. Quer dizer, eu quero que você se despida do fogo. Até mais, meu velho amigo. Caralho, que tosse do cacete. Até mais. Pega fogo de uma vez. Agora sim deu certo, família. Isso é um adeus. Quer dizer, recapitulando a frase. Cheque. Isso não é um adeus. É possivelmente um até logo, velho amigo Centro Universal. Sentiremos saudade. Que linda despedida. Meu Deus do céu, eu vou entrar pro top 10 melhores despedidas do YouTube. Quer dizer, não é a minha despedida ainda. Olha só o resultado final. Agora sim. Centro Universal Memes, você foi mais do que um amigo, você foi um irmão de debates e até de falar sobre assuntos aleatórios mesmo, encontros durante canais. Então, saiba que eu te amo como um irmão e que sentiremos sua falta. Caraca, mas esse fogo tá sugando toda a minha luminosidade também, né? Até mais.